Aplausos em cima de direita pra mim, eu falei! Esporte de guerra! É Bob Wag! É do Namor Infante pra mim! Vou pegar ele na cara! Luciano de Oliveira! Gente do céu! Vocês viram a altura que ele saiu da raio? Quem gostou, não grita e bate palmas pra esse boiano aí! A gente vai olhar lá no painel de LED, vocês vão observar, leva bem devagar, Max, que eu vou mostrar.